Olá, sejam todos bem-vindos para mais uma aula da Unidade Curricular de Aprofundamento. Eu sou a professora Lúcia Santos e vou estar com vocês nessa trajetória do empreendedorismo cultural. Então, não estou aqui sozinho, estou aqui com meu colega, não é verdade? Olá, professora, sejam todos bem-vindos à nossa aula, né, à nossa Unidade Curricular de Aprofundamento. Eu sou o professor Ademir Ribeiro e também estarei com vocês aí acompanhando ao longo dessa aula. Por falar em aula, vamos ver o que nós temos de objeto de conhecimento? Muito bem, então na aula 10 nós temos como objeto de conhecimento relações entre práticas de linguagem, intervenção empreendedora e fatores do mundo do trabalho, renda, desigualdade, sustentabilidade econômica na Amazônia. E o nosso detalhamento, empreendedorismo e o marketing digital, ferramentas atuais. Muito bem. Vamos iniciar nessa aula, professora? Então, vamos lá. Bora lá. Então, para dar início, né, nesse nosso trilhando conhecimento, nós estamos aqui, quem já veio a Manaus sabe que isso aqui é uma feira de artesanato, é. Quem ainda não veio, certo? Não perca a oportunidade de visitar a nossa feira de artesanato, que fica bem no centro, bem perto do porto de Manaus, certo? Estão aqui, vendem bastante artesanatos, coisas regionais, alimentos e etc. Por que será que nós encontramos, nós pesquisamos e queria gravar esta aula aqui nesse momento? Por que será? Tem tudo a ver com o tema da nossa aula, né? Nós vamos falar, então, de toda essa questão cultural também, das tradições, também aliado aí ao, né, à questão digital, né? O marketing digital. Exato. Como é que esse processo se dá, né, em relação com o outro? Esses elementos que estão aqui, sim, nesses quiosques, né? Com certeza os donos, eles fazem esses marketing também, com, né? Para vender os produtos, a internet está aí. E até mesmo chamando o público. Às vezes coloca uma pessoa que chama, sim, né, com megafone. Muito comum, né? É aqui, muito inclusive. Comum. Então, é a questão do marketing também, de usar até mesmo acessórios. Pessoas famosas, eles oferecem às vezes acessórios, sim, para as, sim, pessoas usarem e fazer esse marketing. Certo? E para isso nós temos o quê? A valorização da cultura e tradição. Vamos ver? Vamos lá, então. Olha só, valorização da cultura e tradição. Produtos que têm raiz na cultura local, como artesanato indígena, gastronomia tradicional e práticas de medicina tradicional, têm grande potencial de mercado e valorização cultural. Né? Tem tudo a ver, inclusive, com a imagem, exato, que nós estávamos, né? E nós vamos ver agora essas imagens justamente dessas tradições, dessa medicina, desses costumes, tá? Que falam sobre isso. Então, aqui do lado, nós temos aqui a questão da andiroba. Olha, o professor Ademir, ele não tem muita coisa com andiroba, só conheço, porque ele não é amazonense, né? Então, mas a andiroba é um anti-inflamatório aqui do Amazonas, né? Muito potente, não só o anti-inflamatório. É o da garganta lá que... Exatamente. Olha. Então, aqui é a semente da andiroba. Olha. E aqui ao lado nós temos a questão dos cipós, que também são aproveitados muito na nossa cultura, já para armazenar e até utilizado o quê? Para decoração. Artesanato todo aqui, exatamente, né? Então dentro desse contexto nós podemos ver essa diversidade que nós podemos estar valorizando todo esse potencial que nós temos. Aí vamos continuar. Vamos lá. Então, a promoção de produtos que respeitam e mantêm as tradições locais podem ajudar a preservar o patrimônio cultural e atrair consumidores interessados em autenticidade. Certo? Então, dentro desse panorama que nós acabamos de ver, nós podemos colocar o que para vocês? Nessas nossas tradições locais que podem nos ajudar. Vamos ver aqui o que nós trouxemos de imagem para vocês. Olha só. Tacacá. Não sei se gosta do tacacá? Provei não. Várias vezes. Realmente tentei, mas tem alguma coisinha nele que não... Mas eu como. Assim, não é meu prato predileto, mas eu como. É, né? Eu também não gosto do chimarrão. Pronto. Eu já tentei também várias vezes, mas tem vai. Algo assim. Eu acho que é cultural, né? Exatamente, a questão cultural. Muito. Justamente essa valorização aqui, nós temos uma imagem que faz parte dessa cultura de um festival, dos festejos, né? Que trazem todo esse contexto do nosso Amazonas e o nosso tacacá. Bem, eu gosto de um tacacá com cebolinha. Eu dispenso o camarão, mas eu gosto da cebolinha. Eu gosto só do camarão. Eu prefiro mais o camarão. Então, vamos ver o quê? Um pouquinho dessa economia local. Vamos lá?
E aqui nós temos justamente sobre a economia local e sustentabilidade, certo? Então, o que, que podemos falar um pouquinho sobre essa economia local e sustentabilidade? Bem, todos aqueles elementos que nós vimos, né, lá, aquelas imagens já trazem muito disso, né? Os cestos, né, que é o artesanato, ele traz um componente cultural muito forte, mas também ele é uma forma de economia, né, de movimentar a economia. Exatamente. Nós mostramos para vocês a questão da sustentabilidade, do cipó, fazer o cesto, tacacá. A apresentação, como é que vai ser feito, né? Cada um tem um gosto, o doce, o tradicional, o misto, né? Que é o tacacá que tem. Uhum. Então, a economia local envolve a utilização de recursos disponíveis na região, minimizando a dependência de insumos externos, certo? E promovendo a autossuficiência econômica. Então, justamente isso, para fazer o tacacá, você não vai precisar de insumos. O que são insumos? São os materiais que nós vamos ter que mandar buscar de fora, não isso, é verdade? Isso, tem tudo aqui, né? E o tacacá, o cesto, a andiroba, certo? Ele não vai ter uma potencialidade local, então os insumos estão todos na localidade para ser explorado. Aí, continuando. Então, nós temos aqui na sustentabilidade é essencial, dado o contexto ambiental do Amazonas. Então, quando a professora falou do cipó, por exemplo, né, a extração dele é feita de uma forma respeitando o manejo, respeitando todos, né, exatamente, o crescimento e tudo mais. Isso ajuda na questão da sustentabilidade. A extração e o uso dos recursos devem respeitar os limites ecológicos e promover a regeneração dos ecossistemas. Tudo a ver com a Amazônia, né? Exatamente. Principalmente a andiroba, né? Ela precisa da copaíba. Eu não sabia, mas a copaíba ela é tirada do tronco. Também é um líquido sabia. Que fura e, segundo me informaram, quando eu fui pesquisar, que a copaíba se faz um furo e aí ela sai do líquido, depois eles fecham de novo e aí para se regenera. Então a natureza ela é muito sábia, não é verdade, nesse item. E se o homem aprendesse a viver, né, em harmonia... Sustentavelmente, nós não teríamos tantos problemas. Exatamente, né? Principalmente agora esse período que nós vemos tantas queimadas, não é verdade? Destruição, né? Existe outras formas de criar um pasto, de criar a lavoura, para preparar o campo sem ser a queimada. Isso também é um momento de reflexão para vocês. Mas também nós temos a questão do empreendedorismo comunitário, vamos ver? Isso. Empreendedorismo comunitário, então. Fomenta a participação das comunidades locais no desenvolvimento econômico, promovendo negócios que beneficiem diretamente os habitantes da região. Estimula a cooperação e a criação de redes de apoio entre os empreendedores locais, né? Fortalecendo a economia regional. Então, o empreendedorismo comunitário ele tem muito dessa pegada, né, de também de respeitar, né, ter essa questão da sustentabilidade e que tem muito a ver com a questão climática, né? Exato. Hoje busca-se muito essa ideia de produção de uma forma sustentável, né? Exatamente, como você falou, estimula a cooperação também e a criação de redes de apoio, né, dos empreendedores, né, locais, fortalecendo a economia local. E aqui nós temos justamente esse mapeamento desses recursos locais, certo? Então, vamos ver, então, os recursos locais. Nós podemos ver aí, professor, aí a questão do açaí. Gosta de açaí? Demais, açaí é demais. Pronto. Sou um amazonense justamente pelo açaí, eu acho sensacional, um produto incrível. Vamos ver o que, que fala sobre o açaí, que é um dos recursos naturais, talvez, mais conhecido da Amazônia. Junto com o Guaraná, talvez, né? Sejam os dois aspectos mais importantes aí do Amazonas, mais conhecidos, pelo menos, né? Identificar recursos naturais abundantes, como frutas amazônicas, açaí, cupuaçu, castanha do Pará, madeira certificada, plantas medicinais e produtos da pesca sustentável. Isso aí. Nós temos aí a reserva lá em Tefé, Mamirauá, que ele trabalha justamente com esse manejo do pirarucu. Inclusive, que eu só compro pirarucu quando é desse manejo, né, que é vendido lá na FAS, a Fundação Amazônica Sustentável. Sim. Certo? Então, dentro desse contexto, você essa questão do açaí, do cupuaçu, da castanha do Brasil. Castanha não é do Pará, é castanha do Brasil ou do Amazonas, porque o Pará não tinha castanheiras. Sabe por que é chamado castanha do Pará? Não. Não sabe? Grã-Pará? Exatamente porque no período que era extraído a castanha, o Amazonas ele não tinha a balança para pesar. E por isso que o mercado é ver do peso. Era só no Pará. Então saía do Amazonas e chegava no Pará e eles carimbavam. Como sendo do Pará. Grão Pará. Então eles falavam, olha a castanha do Pará.
Não é do Pará. Não é do Pará, é do Amazonas ou do Brasil. Tanto é que já foi intitulado Castanha do Brasil. Olha, interessante. Certo, vamos, olha. Vamos chamar pelo nome, né? Empreendedorismo também é cultura? Com certeza. Vamos lá, então, qual é o então, nosso próximo aspecto? Então, vamos ver o próximo, que são os recursos Isso. culturais. Então tá, levantar conhecimentos tradicionais e habilidades artesanais que possam ser transformados em produtos de valor agregado, como artesanato, fibras naturais, cerâmica e tecelagem. Então, tudo que nós vimos até agora, né? A ideia do cesto, né? Ele extrai o produto lá na fonte, respeitando aí de forma sustentável, e aí ele aplica nesse processo algo cultural, que é a produção, né? Desse Exatamente, produto como daí. É feito, como é, né, manejado. Então, utilidade, né? A utilidade, que é a partir desse produto, você criar uma visibilidade para ele. Com característica, né? Local, né? Isso que também é que temos uma empresa muito conhecida que trabalha com isso, ela está indo para esse meio, né, da sustentabilidade, esse recolher, essas cooperativas, foram criadas cooperativas, e também pode ser feito na sua localidade também, mas tudo tem que ser normalizado, tudo tem que ser pensado, planejado e etc. Vamos lá. Certo? Perfeito. Só lembrando, né, que esses produtos artesanais, muitos, né, professor, às vezes uma corrente de semente, determinada semente, quando vai para a Europa, por exemplo, o valor dele é semelhante ao ouro, a uma moeda, uma pedra preciosa. Para você ver a importância disso. Por quê? As pessoas compram esse produto agregado, é da Amazônia, é daquele local que deve ser protegido, da única floresta tropical, né, que abrange uma grande proporção do planeta. Então, todos esses elementos ajudam nesse processo. Tem então, que ter o certificado, lucrar? Né? Exatamente, é um produto certificado, né? Que tem a origem, né? Sabe a origem, se é de forma sustentável e tudo isso. É algo para a gente, né, pensar exatamente, e desenvolver. Exatamente, por isso nós vamos fazer agora análise de mercado e tendências. Vamos lá? Vamos lá. Então, análise de mercado e tendências. Demanda do consumidor. Avaliar quais produtos locais têm maior aceitação no mercado regional, nacional e internacional, como superalimentos amazônicos, açaí, guaraná ou cosméticos naturais. Exatamente. Aí nós temos também a tendência de consumo. Vamos ver? Sim. Vamos lá. Aí na tendência de consumo nós temos considerar tendências como a procura por produtos orgânicos, sustentáveis e de comércio justo, que valorizam práticas ambientalmente corretas e economicamente justas. Exatamente isso que nós já falamos nas aulas anteriores. Isso. Então, você tem que ter esse consumo consciente, né? Buscar essas parcerias, mas que seja tudo normalizado. A questão de selecionar o produto também, porque tem pessoas que querem empreender, mas não buscam a qualidade daquele produto. Sim. É tipo, eu vou fazer de qualquer jeito, tá aí. Vendem as primeiras peças, vendem os primeiros produtos, mas a qualidade tem que estar presente. Isso. Né? Então, isso é uma preocupação, né, o tempo isso, todo. Isso, a seleção do produto, se for sementes, a seleção da semente para fazer um trabalho, empreender justamente maquinários e etc. aos poucos, mas vai fazendo com qualidade, que a propaganda, que nós vamos falar daqui a pouco, não sim. é? Sobre esses produtos, vai criando. Então, cria-se também o quê? Uma rede de cooperação. Exatamente, nós vamos ver agora, inclusive. Olha só, criação de rede de cooperação. Então, por exemplo, quando a gente fala na questão da certificação, é algo que é feito por algumas entidades, né? E a gente precisa ter esse contato ali. Então, cooperativas e associações. Estimular a formação de cooperativas e associações de produtores para fortalecer o poder de negociação e a capacidade de acesso a mercados maiores. Continuando. Parcerias e colaborações. Fomentar parcerias com ONGs, governos locais e empresas privadas para o desenvolvimento de projetos que apoiem o empreendedorismo local. Então, vem uma parte muito importante aí, que é a seleção, né? Que é selecionar esses produtos. Vamos ver? Então, dentro desse contexto, né, de parcerias e colaborações, a gente precisa primeiro selecionar produtos locais, né, que são aqueles mais utilizados, mais que têm uma probabilidade maior de comércio, né? Aliar isso a atividades, né, e atitudes empreendedoras na região, no local onde vocês estão. E o Amazonas tem muito disso também, né? A gente trazer todos esses produtos que nós temos aqui e transformar ele, na medida do possível, em um produto de valor agregado, né? Isso é muito importante aí, que traz, então, a questão da... né, que valoriza essa questão da sustentabilidade e também traz recursos, né, movimenta a economia, que acho que esse é o produto final, né? É. Então, aqui estão alguns conceitos e formas de fazer isso. Vamos ver? Vamos lá. E aí, economia local e sustentabilidade. A economia local envolve utilização de recursos
disponíveis na região, minimizando a dependência de insumos externos e promovendo a autossuficiência econômica. A sustentabilidade é essencial, dado o contexto ambiental do Amazonas. A extração e o uso de recursos devem respeitar os limites ecológicos e promover a regeneração do ecossistema. Algo que nós já falamos e comentamos aqui, não foi isso? Com certeza, já foi algo batido aqui. Exatamente. E agora, nós trouxemos para vocês aqui um ambiente que eu acho que é muito... Amazônico, né? Nós estamos num local, indo para a escola, ou então num trapiche, que o professor Ademir não sabe o que é um trapiche. Não sabemos. Então, nós estamos aqui no interior de um barco, não é verdade? E aí, dentro desse contexto que nós falamos, que nós trouxemos vamos trazer alguns itens, o que, que nós temos primeiro? Vamos ver? Vamos lá. Gastronomia e produtos alimentícios. O que, que é isso? O que, que nós podemos trazer relacionado à gastronomia e aos produtos alimentícios? Pois é, é desenvolver justamente produto à base de frutas e sementes locais, como sorvete, geleias, não é verdade? Os doces, que é muito comum, né, nas localidades aqui. Então, gostinho de Amazônia, né? Esses sabores, né, que demandam muito cuidado aos consumidores conscientes. Se é de respeito ao meio ambiente, então é valorizado. Sim, tem valor agregado já por ser sustentável, né? Exatamente. Nós trouxemos um outro item também, muito importante. Qual será? Vamos lá. Artesanato e design sustentável. Exatamente. Falar sobre esse artesanato, nós comentamos até a questão da seleção das sementes. Sim. Que você vai produzir esse artesanato com fibras naturais, coletando sementes, folhas, aprendendo a questão da técnica de secar as folhas. Que é algo tradicional, que exatamente, é algo cultural, né? Exatamente, são vendidos também. Então, aqui no Amazonas, as sementes, as flores, elas trazem todo esse contexto belo, né, que pode ser formado um artesanato. Inclusive, eu adoro essa aí. Então, ele vai atrair o quê? Mercado, sim, né? Novos clientes, novos... Aquilo que eu falei anteriormente, às vezes estão utilizando... Eu fiz uma viagem e lá estava uma famosa, né, que ela entrou num programa e ficou muito famosa, é amazonense, e de repente ela começou a utilizar umas biojoias. Biojoias. E aí ela usava um brinco e um colar, e as pessoas queriam saber, e ela disse, olha, eu comprei, eu ganhei de um artista lá dessa localidade. Qual é a cidade mesmo, professor? É São Gabriel da Cachoeira, certo? Apertamos a professora aqui. E eu procurei esse artesão para encomendar um brinco para eu mandar de presente para uma pessoa fora do Brasil. E ele falou que ele não tem mais demanda para 2023, até julho de 2024, até julho de 2025. Olha só, é essa questão. Lembre sempre que todos esses tópicos que nós estamos trazendo traz a palavra sustentável. Não é à toa. Exato. É importante essa ideia da sustentabilidade. Ela tem que estar sempre conectada com esse desenvolvimento. Exatamente. Desse produto. Nós temos mais um Vamos item. Lá. Vamos lá. Vamos lá ver o que nós temos. Então, além do artesanato, nós temos ecoturismo e experiências locais. Exatamente. O que nós temos sobre isso? Ecoturismo, gente... É impressionante a questão do ecoturismo, que fala sobre a natureza, fala sobre o meio ambiente. As pessoas sempre, eu sempre bato na mesma tecla. O ecoturismo é eco. Não é só o ambiente, a floresta, a ecologia. Não, é o ambiente onde você está, o tratamento que você dá para o porto que vai chegar meio, o turista, né? Como ele está sendo apresentado. Às vezes a gente chega nos municípios, é o porto todo quebrado, é lixo. Então isso tudo dá um impacto para o turista que está chegando ali. Então tudo isso, essas experiências locais que vocês vão apresentar, até chegar à forma como chega, a forma como você vai apresentar uma feira, como nós colocamos ali a nossa feira de artesanato, isso chama o público. Então, qual é a melhor propaganda também? Ainda é o verbal. É sim, a conversa, sem dúvida. Né? Para a gente criar, professor, falar do ecoturismo, como a gente poderia desenvolver, né? Ideias para a gente desenvolver? É assim, essas ideias... Criar pacotes, né? Turísticos, exatamente, não é? Exatamente. Atração local, vai ter um festival. Por que que Parintins cresceu tanto? Isso, famoso mundo todo. O mundo internacionalmente. Porque justamente ele usou a propaganda, ele investiu, as localidades são pequenas. Mas existem festas pequenas em municípios que são riquíssimas. Sim, sem dúvida. Riquíssimas. Culturalmente falando, já cheguei em Maraã, São Santa Isabel do Rio Negro, São Gabriel da Cachoeira, Novo Olinda, tudo por aí eu já andei.
Olha. Né? E conheço. E eu tenho observações a fazer que poderiam melhorar. Né? Mas dentro desse contexto, chamar o atrativo. A minha comunidade é pequena, não importa. Vá, faça, invista na sua qualidade, invista no seu, na sua manifestação, na sua forma de fazer os seus produtos. Mostrar a sua cultura também, né? Através desses produtos. Exatamente. Então, vamos continuando, então? Agora a gente vai adentrar num outro tópico, né? Nós vamos falar de marketing digital. Então nós temos a produção, o processo de produção, a escolha de produtos. Agora a gente chega no momento de venda. Como que a gente pode aproveitar esse aspecto? Vamos ver, então. Vamos lá. Olha só, então agora nós vamos entrar para a parte de vendas, né, professora? Vamos lá. Esse ambiente aqui super tecnológico. Tudo, super mudamos. Saímos do meio do rio, vamos para o... Saímos do tapiche com o cesto de virme e chegamos vamos para digital. Na cyberespaço, né? Exatamente. O que é marketing e o que é digital? Ou então, o que é marketing digital? Nós fizemos uma pesquisa entre os colegas professores, vamos ver o que eles responderam. Vamos lá? Marketing, para mim, acho que está relacionado à propaganda. Ele é uma forma de comunicação muito utilizada no comércio. É a arte de vender alguma coisa, né? É publicidade, é a forma como se vende o peixe, digamos assim, para ser menos formal. É toda estratégia que a gente utiliza para divulgar alguma coisa, algum produto, e que no final das contas a pessoa que está recebendo aí toda essa estratégia possa fazer alguma coisa que a gente deseja. Os comerciantes e lojistas utilizam para se comunicar com o cliente como forma de entregar produtos e serviços, né? Uma forma também de persuadir as pessoas em consumir um produto ou um serviço. Como é voltado para o comércio, principalmente nessa era mais moderna das mídias, essa palavra tem vindo muito em voga. Acho que está relacionado a isso. Digital é o estilo de comunicação, né? O termo digital aqui, digital dos dedos. O digital tem a ver com o nosso dia a dia. Tudo que a gente consome, questão de produtos e serviços, né? A gente consome através do meio digital, que são os celulares, os computadores. Mas também a gente fala muito na questão, em oposição ao que é o analógico, né? Então quando a gente fala em digital, aquilo que não é ali palpável, que estão nas mídias. Digital é tudo aquilo que tem a ver com a tecnologia, por exemplo, redes sociais, né? Instagram, Facebook, etc. Ou qualquer outro tipo de, enfim, meio digital, como inteligência artificial. Voltando para a questão do marketing, quando as lojas querem se comunicar com os clientes, por exemplo, elas utilizam ali o meio digital para levar suas propagandas, né, até os consumidores. É uma nova tendência de diversas áreas, não precisa ser exatamente só para comunicação, mas se a gente fosse juntar, por exemplo, marketing com digital, seria a propaganda por meios digitais. Então, a definição, né, professor, de marketing, exatamente. Todos os colegas ali contribuíram de certa forma, e é exatamente isso, é tudo isso, inclusive, né? Exatamente. Tem algumas formas aí que a gente vai agregar, mas agora eu vou mostrar a definição dessa palavra em inglês, porque ela é uma palavra que nós importamos da língua inglesa, porque não tem uma palavra equivalente na língua portuguesa. É mais um processo aí de estrangeirismo. Vamos dar uma olhadinha? Olha só, essa definição aqui, né, retirado aí, a gente encontra nos dicionários, por exemplo, tá assim, ó, what is marketing? O que é marketing? Marketing is the process of identifying, anticipating and satisfying customer needs and wants in a way that generates value for both the customer and the organization. O que está escrito aqui? Marketing é o processo de identificar, antecipar e satisfazer as necessidades do cliente e o seu desejo, de uma forma de gerar valor para ambos o cliente e a organização que está vendendo isso. Então essa é a definição de marketing. E é exatamente isso que nossos colegas falaram, né, professor? Exatamente. Continuando agora, olha só, a definição em português, professora, de marketing digital. Exatamente. Marketing digital é o conjunto de estratégias e práticas usadas para promover produtos, serviços ou marcas por meio de canais e ferramentas digitais. Então, marketing digital, né, ele pega essas duas palavrinhas, né, uma junção, e ele dá justamente essa ideia de venda através das, né, das mídias. Das, né? Mídias. Vamos ver agora um pouquinho mais sobre a definição, né, de marketing digital. Olha só, em vez de depender de métodos tradicionais, como anúncios, impressos ou televisão, marketing digital utiliza a internet e tecnologias digitais para alcançar e engajar o público-alvo. Então, essa é a função das redes sociais, das mídias sociais, quando elas são utilizadas como marketing, né, para vender algum produto. Exatamente. Os professores até trocaram nesse assunto, né, ao longo da entrevista ali.
Aí nós temos também o marketing de conteúdo. Vamos dar uma olhadinha? Então, marketing de conteúdo, criação e compartilhamento de conteúdo relevante e valioso, como blogs, vídeos, infográficos, para atrair e engajar uma audiência específica. Nós temos, inclusive, né, a imagem ali, né, de uma rede social bastante conhecida. Vamos exatamente. Lá. E aí, continuando, utilização de plataformas, né? Isso, nas redes sociais, no caso, o marketing nas redes sociais, na utilização de plataformas como Facebook, Instagram, Twitter e LinkedIn para promover marcas e interagir com o público. Só um adendo, quando a gente fala de digital, gente, só para a gente memorizar, a ideia de digital é sempre relacionado, então, aos números binários 0 e 1, né? Todas exatamente. As informações que ocorrem, né, no meio digital é através desses dois números, né, uma junção desses números, 0 e 1, ou 1 e 0, enfim, sempre desses dois. É, uma coisa engraçada, agora você falando, engraçada e ao mesmo tempo para refletir, exato. Existem agora os tal de influencer, que de primeira tinha um outro nome, agora é influencer. E eu tenho um amigo que tem um restaurante, de repente chegou um desses influencers lá, e aí ele falou, pediu, aí ele disse, qual vai ser a forma de pagamento? Ele disse, com arroba. Olha. Aí ele, como é que é? Com arroba. Porque o que, que é? Eles vão, comem de graça e eles fazem propaganda dentro da plataforma. Da plataforma. Ó, que eles não vão pagar a plataforma, mas eles têm o quê? Eles têm os likes, eles têm as pessoas que são para conhecer seguidores, esse produto, eu né, acho, no caso, o restaurante. Pô, cara, aí o cara disse, não, aqui não se paga com arroba, aqui se paga. A gente ainda precisa de dinheiro. Então, precisa do dinheiro. Então, hoje estão fazendo isso, quer dizer, do marketing, até os influencers estão se utilizando disso. Uhum. Ganham uma as troca, coisas né? para fazer propaganda é. Em uma rede que eles não pagam nada, mas eles recebem. Exato, é para refletir mesmo, né? É, né? Mas isso acontece, né, o tempo todo, quando a gente exatamente. Fala de marketing digital. O professor estava comentando aqui em off, por exemplo, você está numa rede social e tu fala, estou morrendo de fome, tu abre a rede, começa a aparecer propaganda de restaurante, de tudo. É impressionante, né? Esse, como eles estão utilizando esses dados aí. Também para refletir, tá? Exatamente. Publicidade e display, vamos ver? Anúncios gráficos, banners, exibidos em sites, aplicativos e redes sociais para aumentar a visibilidade e atrair visitantes. Também comum nas redes sociais, inclusive a imagem deixa bem evidente. Exatamente. Então, questão desses aumentar essa visibilidade e atrair visitantes. Esses banners, até mesmo quando você cria, né, no tempo de faculdade, nós tínhamos que montar, como eu fiz artes plásticas, nós teríamos que saber fazer um cartaz. Olha. E aprender a fazer um cartaz, porque ele também tem um design. Primeiro, o chamativo, as letras são maiores, e aí vai diminuindo. Você perceber um cartaz famoso, você percebe que as letras elas vão afunilando até é chegar. Mesmo? Nunca prestei atenção nisso. Preste atenção. Aprendendo. E exatamente, e a questão das cores também, gente. Tem gente que faz uma... A questão do jogo das cores é importante. Uma mesmo. Lanchonete e pinta a lanchonete de azul, de ver lanchonete é laranja e vermelho. Para chamar justamente a ansiedade e a saciação. Olha, é a questão da teoria das cores. E o restaurante geralmente é branco, verde, azul, porque acalma e é para você ficar mais tempo, você se sente um ambiente acolhedor, então, né? A teoria, eu sempre falo assim, você vai fazer uma cirurgia de emergência, a propaganda vai falar. Aí chega um médico todo vestido de preto, aí vamos lá. E aí, alguém? Não dá, né, gente? Não passa muito credibilidade. Até culturalmente, pra gente, a cor preta, ela remete à luta, escura, né? Algumas coisas. Exatamente, né? Exatamente. Bem lembrado, professora, muito bem. Temos agora o marketing e influenciadores. Olha só, a professora acabou de falar, né, essa ideia de pagar com arroba, né, quando um influencer, né, ele acaba utilizando um produto e pagando com arroba, ou seja, ele vai divulgar esse produto aí em forma de pagamento. O que é o marketing de influenciadores? Parcerias com pessoas influentes, ó, os influencers que a professora acabou de citar, para promover produtos ou serviços aproveitando sua autoridade e alcance nas redes sociais. Também, né, a gente traz exatamente. Isso, né, para a gente, né, pensar um pouquinho, né, refletir sobre esse aspecto. É justo, não é justo? Mas, por outro lado, exatamente. O meu produto, por exemplo, citou o exemplo dessa pessoa famosa, né, que comprou um produto lá numa cidade. Exato. E aí, ela, só por estar nela, uau, o que ela está usando? De onde exato. Veio? E ela faz questão de falar que ela comprou. Ela não, ela comprou. Não pagou com arroba, tá? E ela disse, eu vou te ajudar. Olha, entendeu? Que legal. Ela comprou o produto, hoje ela tem vários produtos. E é assim, ele está fazendo N sucesso. Maravilha, que beleza, né, gente? O Amazonas é rico nessa questão de tradição, né, de cultura, desses produtos. Acreditem, as pessoas querem ver isso do Amazonas. Eles não saem de um outro país para ver ouro.
Não. Eles saem para ver a cultura, para ver o que é produzido, né? Esse produto feito das frutas, né? A alimentação, a questão Exato. Da gastronomia. É isso que eles querem. Não é nada de extraordinário, não é algo que eles têm em outro lugar. Eles querem algo regional, o açaí. Exatamente. Então, finalizamos esse momento da nossa aula. Então, foi um prazer. Espero que vocês tenham aproveitado. E a gente, então, finaliza a nossa aula de hoje.